No último episódio, a gente desenrolou as quests da Guilda dos Assassinos, direto com um contrato no meio de um monte de testemunha. Agora temos que voltar pra Falkheart pra reportar pra Astrid que deu tudo certo. Chegando antes que eu pudesse desviar pro caminho da guilda, um dragão atacou a cidade e eu virei petisco. Pelo visto, nem dos bons foi. Depois do load, eu matei o dragão com um exército de apoio, soquei tudo na Lídia, porque tava pesado. Quando eu cheguei na guilda, eu coloquei a fofoca em dia e o papo com a Astrid foi tão longo que eu meio que perdi o foco e do nada surgiu a ideia de me esconder no caixão da mãe dos assassinos. Esse cadáver maravilhoso. Mas por que isso? Por causa dele. Eu vou te dizer, cara, eu tô super fechado na ideia. Não pensa que não. Mas não tem outro jeito de fazer isso. Tem uns 60 de furtividade. Eu acho que eu consigo ficar lá tranquilo. Não. Que não! Enquanto eu tava ouvindo o Cícero coringando, o cadáver falou comigo e encomendou um contrato em Volurum. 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 Uma masmorra fétida e abandonada que eu definitivamente não tava pronto pra ir. Mas eu ia mesmo assim. Bom, eu iria direto pra lá se a Astrid me deixasse ir. No fim das contas, ela me joga nessa, mas não quer ir até o fim. Pra fofocar, ela vem a milhão, né? Rainha de tudo, aparentemente manda mais do que a mãe da guilda e me pediu pra fazer uns jobs pro Nazir enquanto ela pensa se eu deveria seguir a indicação da Mother e realmente manda lá. Fui tirar isso da frente rapidinho pra avançar mais na quest. Mas antes de partir, eu preciso dar uma conferida nessa lojinha, levar umas coisas. O que que é isso? Enquanto eu tava na sua loja, chegou um carregamento de itens novos. Então, dá licença. Então eu só vou fazer aqui agora e você pode comprar com garantia de procedência legítima. Ela nunca vai imaginar. Eu não espero fazer maldade com ninguém. Pra onde agora? Ah, tá. Tem que buscar esse casal que o Nazir mandou matar. Tem mais um cara aleatório que eu vou buscar depois. Então, só matar os caras. Mas não foi tão fácil assim quanto parece, tá? Depois de matar os caras, eu fui pilhar a casa dele e peguei o item mais roubado do jogo. Uma mochila. Ela tem um rolo de dormir, mas eu não consigo usar nesse ponto. Só que o que me interessa principalmente nela que ela vai expandir meu inventário. Aí eu parti de lá com o cavalo, me aproveitando das facilidades que ele oferece. Na sequência, eu voltei direto pra guilda pra entregar pro Nazir as coisas. Aí finalmente a Astrid decidiu que concorda que deveria fazer o que deveria ter feito desde o começo. Me autorizou ir pra aquelas ruínas onde o cadáver me mandou ir. Tô de olho em você, Astrid. Agora nossa missão nos leva lá no norte, pertinho de Windhelm. Mas como não tem carroça aqui, eu resolvi manter meu foco e ignorar as distrações da estrada pra conseguir cobrir um bom terreno nessa linha de missões. E pra isso, eu me utilizei muito do meu cavalo. Aliás, eu me aproveitei muito dele em várias ocasiões, mas nem sempre de uma forma realista. Em algum momento eu cheguei a dar uma desviadinha? Claro, não digo que não. Mas eu consegui chegar em Volunru, e lá foi aquele perrengue desgramado pra passar de tudo, porque essa dificuldade lendária pune os jovens inocentes por um bom tempo. Só não deu pra matar o chefe porque o cara é imortal e arregaçou a Lídia em armor pesada com alguns golpes. Quem sou eu pra peitar ele? Depois de me tocar que eu não precisava matar o chefe porque o contrato tava literalmente ali do lado por onde eu já tinha passado, eu fui falar com o mano e ele me disse de uma forma bem misteriosa que quer contratar a Irmandade pra cometer uma série de atrocidades e, por último, pra matar o Imperador. Eu não sei qual que é a sua base de informação do Lord Skyrim e Oblivion. O meu não é lá essas coisas. Mas essa quest é muito interessante pra só deixar passar. Eu encontrei essa teoria extremamente convincente de dois youtubers que eu vou deixar o link aqui na descrição. Canais em inglês, galera, eu já vi. Mas eu vou explicar aqui muito rápido pra você que não tem paciência de ir lá ver ou que não entende o idioma. O imperador atual de Skyrim, Titus Med II, foi responsável por assinar um tratado chamado de Concordata Alvodorada com o terceiro domínio de Aldmeri. Esse governo é liderado pelos Talmor, um grupo extremista e extremamente racista. Tá espalhado por todo Skyrim. Isso causou um enfraquecimento do império e também favoreceu a rebelião dos Stormcloaks, liderada pelo Ulfric, sob o pretexto de defender a fé de Talos em Skyrim, bem como a preservação dos seus valores de Nord. Papinho, hein, Ulfric? Esse é o pano geral por trás da história até agora, mas por que isso é tão relevante pra essa missão? Porque essas teorias que eu mencionei apontam pra várias evidências de que o imperador planejou o próprio assassinato pra garantir uma sucessão segura do seu filho ao trono, já que o seu império tava fragilizado de acordo com as concessões que ele fez e com a rebelião que tinha surgido. Além de ter uma fama meio, talvez, Viserys do Game of Thrones. Então essa jogada política favorece o império e também serve aos objetivos da guilda dos assassinos de ganhar o prestígio perdido ao longo dos anos. Conforme a gente for avançando nas missões, a gente vai procurando mais detalhes sobre isso. Onde foi que eu parei? Nice. Enquanto eu fugia de um dragão, no meio do caminho pra Windhelm, eu encontrei um cara tentando usar um cajado mágico que era uma relíquia da família. Uma coisa muito valiosa pra ele. Aí eu passei a mão. Ele nem achou tão ruim assim. Ele peidou pra mim enquanto eu vazei com a herança dele. De Windhelm, eu peguei a carroça pra Mortal, porque tinha um alvo do Nazir lá dando sopa. Sem testemunhas. E em Mortal não tem estábulos, então eu tive que tomar o meu caminho a pé. Porque eu fui burro demais pra usar o barqueiro e voltar pra Windhelm, onde tem carroça. Tudo bem. Lá vou eu novamente fazer o que eu faço de melhor. Pôr desafios desnecessários.
contas foi bom porque eu pude curtir o cenário e a música e os sons de ambientação. Nessas horas que é bom lembrar que em cada episódio tem mais ou menos de 8 a 10 horas de jogo. Sim, morreu. É, o Imperador. Antes de prosseguir nessa quest, eu achei que seria interessante buscar armas melhores. E um de mais do que a Guilda dos Ladrões pra me equipar mais. Afinal, eu não ando muito bem intencionado nesse jogo, então acho que lá é o meu lugar. Vou aproveitar que a Astrid me mandou pra avaliar um colar do Conselho do Imperador, provavelmente do próprio cara que encomendou a morte, possivelmente com a permissão do próprio Imperador. Mantenha isso em mente. E essa é a melhor hora de juntar as missões. Ainda bem que eu já tinha feito a primeira parte da missão dos bandidos lá no primeiro vídeo. Não aguento mais fazer esse caminho. Lá, aventureiro, você quer que eu segure isso pra você enquanto você foge? E é pra te dar depois, né? Depois que o cara for embora? Tá bom, confia. Ele foi por ali. Esmorrolei, me aproveitando do cavalo de novo. Dei uma visitadinha em Helgen pra ver como é que tava aquela cidade que o dragão destruiu. Não Riverwood, onde eu falei no primeiro vídeo. Só tinha uns bandidos lá, tá? Não tem nada demais. Quando eu cheguei em Whiterun, falei com meu amigo e a gente foi junto pra Riften. Chegando nos bueiros, tinha um fantasma dando a pista pra uma quest muito importante, mas envolvia muitas palavras. E eu, como bom leitor, fechei e continuei meu caminho pra falar com a Nuca do Delvin. Aliás, é estranho. Astrid me manda aqui avaliar o colar com esse cara e depois de dizer que vale muito, sem especificar o quanto, fala que tá disposto a comprar. E eu não avaliaria o preço de uma joia com o mesmo cara que vai comprar ela. Você que manda, Astrid. Só decisões inquestionáveis. Aí o Brynjolf, esse AGO, me mandou cobrar as dívidas dele, basicamente 100 gold de cada cabeçudo, e deu umas informações de como fazer os caras colaborarem. Qual que era o nome da missão mesmo? Não colaborou, mas dá o bom. A pessoa muda de ideia e paga. Fácil, né? Olha só, barganhando o prazo pra sua dívida. Seria comovente se o agiota não tivesse me falado que ele valoriza muito esse vaso sem graça. Vai pagar? Não vai pagar? Não vai pagar? Não vai pagar. E agora? E agora? Vai pagar agora? Tu não vai pagar mesmo, né? Não pode pagar, então não pede! Olha o que você me fez fazer! Fácil demais. Se foi fácil, eu só ameacei a família dela pedindo ajuda pra esse lagartão. Agora que eu entrei na guilda, é só esperar o Brynjolf me apresentar. É só seguir ele. Vai no teu tempo, filho. Finalmente eu cheguei no Mercer, o líder da guilda. Totalmente confiável. Agora é hora de sabotar uma cervejaria que não tá colaborando ultimamente. Coisa que eu tirei da frente rapidinho com o meu veículo híbrido. Foi só chegar quietinho, depois que a Lídia causou algum alvoroço, queimar e ir atrás do cofre. E meus pontos de furtividade estão começando a me deixar quebrado. Também melhorar minha skill em roubar os outros. Eu vou começar a usar muito a partir daqui. O cara não quis me dar a chave e ia ser meio complicado lutar com ele ali, considerando que tinham guardas do lado. Então, por que não passar a mão na chave e só resolver o que eu tenho que fazer? Não posso negar se também funciona. Enquanto eu tava explorando, os caras detectaram a Lídia e em vez de eu ajudar, eu saí correndo e fui entregar a missão. Mas tudo bem, porque depois ela me alcança quando eu parar pra descansar. Falei com o chefinho e ele me disse que a próxima etapa é falar com uma das mulheres mais influentes da região. Uma mulher insuportável. E agora, a gente precisa preparar um golpe pra substituir quem manda na cervejaria. Trocar esse cara que tá escravizando esse mano aqui com uma dívida alta por ninguém menos do que ele mesmo. Não que esse cara seja confiável também, mas considerando que o careca tá escravizando alguém, por que não fazer isso? Claro que eu posso te ajudar com o seu problema com os ratos. Ah, tá maluco, tio? Quem sou eu pra perguntar, mas não é muita bandeira deixar o bagulho aberto, não? Pronto, o serviço foi feito. Vamos ao pagamento. Depois? Mas depois não dá. Depois fica... Como eu já fui lesado duas vezes, agora eu tô começando a entender que essas são as missões da guilda dos bandidos. Depois que o careca foi preso por servir xixi de rato com nuances de veneno pro general imperial, e eu saí sem nada dali, exceto que eu roubei, eu já tava pensando em chegar pro Brynjolf e pedir de volta aqueles 300 de gold que eu tinha cobrado pra ele e deixar por isso. Mas o Mercer me mandou pra Solitude atrás de um lagarto muito lento pra descobrir quem tava tramando contra a guild. Não posso deixar esse cara ser executado assim só por ter seguido o que ele achava certo. Errado, império. Errado. Pensando bem, eu tenho que seguir o caminho e eu nem conheço aquele cara mesmo. Depois eu falar com o lagartão e ele ficar tentando me tapear, eu segui na cola dele por uns 3 dias, mais ou menos, até a caverna cheia dos segredinhos. Era uma tal de Carlyle que tava por trás da sabotagem da guilda. Então eu tinha que correr pra lá e reportar isso pra ele. Usando 500% do meu QI, eu peguei um barco de Solitude pra Windhelm e de lá a carroça pra Riften. Só que chegando na cidade tinha de novo um dragão me esperando. Felizmente toda a guarda de Riften e a Nura, uma sacerdotisa Beres, me ajudaram a dar o fim no bicho. Eu peguei a armadura da guilda, que eu podia ter pego desde o começo, mas eu não tinha achado ela. Falei com o Mercer e depois de explicar pra ele foi a Carlyle que traiu a guild. Ele agora quer que a gente vá pra Snow Vale Sanctum junto. Eu e ele. Gastei uma grana pra subir o nível de arco, vendi tudo que tava pesando e eu abri essa porta aqui. Só pegar umas flechinhas a mais que eu não quero pagar por isso. Parei em Whiterun só pra fazer aquela manutenção básica, mas quando eu tava quase chegando em casa, eu encontrei a Lúcia, essa pequena órfã que perdeu a sua casa depois dos tios assumirem a fazenda em que ela vivia com a mãe. É uma história muito triste, né? Tu precisa de uma casa, menininha. Pena que eu não vou te adotar. Brincadeira. Agora com a minha filhinha, eu ganho um buff quando eu durmo em casa por ser uma mãe presente. Mas também tem alguns negativos em adotar nesse jogo, tipo ser interrompido toda vez por alguma coisa inútil. E antes de dormir, por que eu não dou uma visitadinha no Bellator? Poxa, tá fechado? Tem problema não.
Tá sobrando aqui, hein, filha. Guarda as tralhas e bora seguir viagem pra Windhelm. Agora sim, vamos atrás da Carlyle, a traidora segundo o relato do confiável líder da guilda dos bandidos. Depois que o Mercer acertou as contas com o Troll, a gente entrou nas ruínas e eu usei ele de boi de piranha enquanto melhorava as minhas habilidades no ar. Ainda bem que ele tava lá, porque a Lydia não pode entrar e eu só posso contar com ele. É melhor evitar acertar ele. Sem dúvidas, é o melhor a se fazer. Tiveram alguns perrengues nesse rolê. Caí na armadilha como imbecil. Olha, um barquinho. Mas agora eu tô calejado. Morreu segurando a porta. Ixi. Ai, como eu morri. E fiquei puto. E aqui eu quase parei porque eu já tava tiltado. Isso não acaba. Mas depois de um bug, uma palavra pra desarmar e 1 bilhão de zumbis depois, eu finalmente cheguei na bendita Carlyle. Mais um plot twist carpado acontece aqui, meus amigos. O grande traidor, pra surpresa de absolutamente ninguém, é o próprio Mercer. Logo tu que me ajudou até aqui. Tanta coisa que a gente passou. Era tudo mentira? Era. Ah, não, pera. Ah, era. Não contente com a traição, ele ainda aproveita que a Carlyle me sedou e meteu uma espadada no bucho. Mas aparentemente minha plot armor é tão boa que o veneno que ela usou pra sedar era suficiente pra impedir o sangramento. Obrigado, roteirista Carlyle. Ô, Lydia, tu podia ter sido tão útil lá dentro. Por que tem um cavalo morto aqui? Não é o meu, né? O meu cavalo? Ah, não é não. Tadinho. Uma longa conversa rolou com a Carlyle em que ela me explicou que foi ele quem matou o líder antigo, não ela. E de quebra, o Mercer ainda queimou o filme da Carlyle com a guild, entre outros rolos mais. Pelo menos ela recuperou esse diário do antigo líder que vai servir de prova pra guilda acreditar na gente. Só que o Galus, o líder antigo da guilda, escreveu tudo em outra língua. Até isso, os caras me complicam. Agora eu tenho que correr pra encontrar um tradutor, mas eu tenho que fazer isso rápido. Ah, e também tem outra coisa. Eu preciso avisar a guilda dos bandidos da traição do Mercer antes que ele consiga colocar todo mundo contra a gente. Melhorou. Tá tudo bom agora. Corra, Lazão. Corre como o vento. Chegando em Winterhold, o Entir me disse que o Galus anotava tudo na língua dos Falmer. Uns elfos que foram marginalizados gradativamente até se tornarem aberrações. Tipo Goblin. E mandou buscar em Markrath um tradutor apropriado. Só que esse cara vai dar trabalho. Porque ele cuida da pesquisa dele como se fosse o maior tesouro de Skyrim. Talvez até seja. E é nessa que eu te agradeço por ter ficado até aqui. Eu te vejo na próxima. E valeu.